de acordo com a letra D do inciso 1 do artigo 46 da Lei nº 9.610, de 19 de fevereiro de 1998. Distribuição gratuita. Proibida a venda e comercialização. Prezados, alguns dos nossos audiolivros podem constar falhas no final das faixas de áudio. Infelizmente, é irreversível, pois os mesmos foram gravados em fitas cassetes. Agradecemos a sua compreensão. Seja muito bem-vindo ao canal da Biblioteca Braille do Estado do Amazonas. Devido a fatos recentes de questionamentos associados a direitos autorais, venho informar que o canal não obtém qualquer tipo de lucro com a publicação dos audiolivros. Levamos a acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. Caso você seja autor ou proprietário dos direitos autorais de algum audiolivro publicado aqui no canal, peço que faça contato via e-mail ou através dos comentários, que, se assim for determinado, o audiolivro será retirado do ar. Relembrando, não queremos e não obtemos nenhum tipo de lucro com as visualizações. Nosso objetivo é levar a acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. Agradecemos pela sua atenção. Livro postado por Larissa Martins. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no nosso canal. Este livro foi produzido nos estúdios da Biblioteca Braille do Estado do Amazonas, gravado originalmente em fitas cassetes, remasterizado para CD, podendo assim apresentar perda de qualidade. Pássaro de Cinza, Farias de Carvalho. Coleção Resgate, editora Valer. Este livro foi gravado nos estúdios da Biblioteca Braille do Amazonas em 31 de agosto de 2005, mediante autorização da editora, sem fins comerciais. Este trabalho é dirigido ao portador de deficiência visual de acordo com a Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998. Locução de Sandra Amazonas e Regina Okamura. Leitura da contracapa. Farias de Carvalho, como bom poeta que é, entende que a atitude do poeta em face da poesia é só uma: revelar um conjunto de situações e de valores em termos de expressão verbal. Não importa sob que condições de forma, de conteúdo, de arquitetura poética. Esse é que é o poeta perfeito, não poluído pelo dogma, não desumanizado pelo preconceito temporal, não fossilizado pela casmurrice vegetativa. Mário Ipiranga Monteiro. Para minha esposa e meus filhos, este legado de amor. À memória de meu pai, para você, minha mãe, esta primeira colheita. Para Jorge Tufik, Alencar e Silva, Aristenes Pinto, que iniciaram comigo a caravana, a primeira tâmara do primeiro oásis. Ao Clube da Madrugada, aos que sofrem e ainda assim amam. Poesia e compromisso com a liberdade. Tenório Teles. Tenório Teles é professor de literatura brasileira, ensaísta e autor do CD-ROM O Amazonas em Sua Literatura, de 1996, e da peça A Derrota do Mito, de 1997. A produção poética de Farias de Carvalho está resumida basicamente em 2 livros. Trata-se de Pássaro de Cinza, sua obra de estreia publicada em 1957, e Cartilha do Bem Sofrer, com Lições de Bem Amar, de 1965.
Pássaro de Cinza, obra maturada ainda sob os influxos iniciais do movimento Madrugada, na sua fase mais intensa e radical. É um dos livros mais sensíveis e humanos da moderna poesia amazonense. Seu discurso poético é todo plasmado numa forte e intensa densidade subjetiva. A obra vincula-se à vertente dissonante neossimbolista, recorrente na produção poética do modernismo brasileiro e amazonense. O discurso poético de Farias de Carvalho é um esforço, uma tentativa de diálogo com a memória, um mergulho no leito obscuro do tempo, de onde recolhe os fragmentos de lembranças, os cacos do passado, reminiscências de sua infância, materiais que compõem o tecido de seus versos. No soneto que abre Pássaro de Cinza, prólogo, o poeta já deixa evidente sua opção pela matéria inerme dos mortos ocasos. É desse tempo arruinado que chega o Pássaro de Cinza, esse navegador do silêncio que tem o bico pousado sobre a ponte que liga o pássaro ao presente que se desenrola. Bica o peito, a alma do poeta, onde as marés antigas depositaram destroços de mastros e fantasmas de velhos piratas, lembranças tatuadas nos olhos do tempo. O pássaro indiferente, pousado num fio tênue do vazio, esperava sua refeição de sonho. Não suspeitava o viajante dos ares que as mãos que davam a comida do sonho se foram, devoradas nesses mortos ocasos, esquecidos. O poeta sabia que é inútil resistir ao tempo. Nada escapa da avidez de sua boca. Desses mortos ocasos esquecidos, chega-me agora o Pássaro de Cinzas. De ontem são suas asas, de silêncio o seu bico pousado sobre a ponte. Entre o vencido vale e o bosque a entrar, bica-me o peito onde marés antigas jogam restos de mastros e fantasmas desses velhos piratas que ficaram, tatuados na penumbra de olhos idos. Número 2. Pássaro de Cinza é uma obra cheia de nuances, com uma forte conotação existencial, revelação do ser do poeta em seu devir, sua agonia diante da inevitabilidade da vida, sua matéria é o tempo, as fraturas, os escombros de nossas existências estioladas, nossas reminiscências e lembranças depositadas no leito silencioso do passado. Farias de Carvalho é um pescador debruçado sobre a superfície silenciosa, desbotada do rio da memória. Seus poemas têm ressonâncias supranaturais, evidências da dimensão transcendente do ser humano. Mário Ipiranga Monteiro, estudioso da cultura e da literatura amazonense, na apresentação que fez para a primeira edição de Pássaro de Cinza, evidencia esse caráter imaterial, agônico da poesia de Farias de Carvalho. Na sua poesia, convém assinalar períodos de fuga, de transfigurações que se traduzem em termos de compromissada mensagem e um espírito eminentemente humanista. Mesmo em Cartilha do Bem Sofrer, com lições de bem amar, seu livro mais engajado e político, é possível evidenciar ressonâncias subjetivas. Farias de Carvalho o escreveu sob o influxo dos anos agitados no final da década de 60. Eram os anos de chumbo da ditadura militar, dos atos institucionais, da repressão a qualquer esforço de resistência ao silêncio institucionalizado. Os poetas também foram chamados ao combate pela liberdade, transformaram seus versos em fogo, em armas. Nesse período, por conta dessa injunção da política, dessa emergência histórica, surgiu no Brasil uma literatura engajada de combate. Farias de Carvalho, em Cartilha do Bem Sofrer, com lições de bem amar, também empresta os seus poemas a essa causa.
constrói versos com forte conotação política e social. Paga um preço por isso. Seus versos perdem muito da vitalidade, da pujança, da intensidade subjetiva, presentes em Pássaros de Cinza. Sua poesia perde a fluidez, a musicalidade, torna-se arrastada, discursiva, quase prosaica. Os versos soam inautênticos, visto que o poeta é ambíguo, difuso em alguns textos em que se fundem dissonâncias intimistas, subjetivas, com denúncias políticas, aclamação da liberdade, da luta. O texto, abre aspas, adenda número 1 aos Estatutos do Homem, fecha aspas, que denuncia a influência de Tiago de Melo, é uma evidência da poesia engajada de Farias de Carvalho. Aqui, nesta praça de mundo, onde outrora enforcavam girassóis e os togados de ódio e convenções executam crianças e boêmios. E a fome, no mais alto escalão da hierarquia, era dignatária nacional, recebendo proventos e honrarias como madrinha das execuções. Número 3. O livro Cartilha do Bem Sofrer com lições de bem amar divide-se em 4 partes. A primeira parte, abre aspas, cantigas do povo, fecha aspas, compõe-se de cantigas com versos redondilhos, 7 sílabas, e motivos populares. Falam da vida, do sofrer, dos dramas e misérias, das injustiças e opressões a que o povo está sujeito. São textos perpassados por um tom discursivo, como se observa em, abre aspas, ou em Graxate, fecha aspas. 12 anos, 12 esquinas, nas 12 horas do dia, até que a noite vazia o engula em suas neblinas. Pelas ruas da cidade, de caixa verde na mão, inaugura a mocidade ajoelhado no chão. Na segunda parte, Os Cantores da Tarde, o poeta inverte totalmente o leito de seu discurso poético, enfeixa um bloco de textos com fortes ressonâncias subjetivas a evidenciar o ocaso da existência, das coisas da vida. O próprio nome que o autor atribui a esse feixe de poemas, Os Cantores da Tarde, é bastante expressivo, revelador. São versos que falam do fim, do entardecer, do declinar das coisas, permeados por intensa melancolia. Compõe-se a terceira parte de Os Mistérios Dolorosos. São poemas curtos com dolorosas indagações sobre o sentido da existência. São textos reveladores do ser angustiado e inquieto, do poeta em sua busca de compreensão do próprio significado da vida, no afã de desvendar-lhe os sentidos. Observe-se a densidade poética do terceto, a vida. Mapa de enganos, claro acontecer de mortes sucessivas, teu mistério está no fato só do bem morrer. Já a quarta e última parte se compõe de textos com ressonâncias políticas, anseios de liberdade, angústias do poeta diante da opressão do silêncio. O nome que o poeta atribui a esse bloco é bastante expressivo e revelador: Arte Manhã. O título é uma alusão ao tempo, às horas que antecedem a alvorada. Mas a noite resiste, as sombras ainda nos obscurecem os olhos. Número 4. Farias de Carvalho enunciava que o novo tempo, novo amanhecer, já se preludiava. É uma referência aos tempos sombrios, à opressão que se abatia sobre as consciências e à chegada do alvorecer, da liberdade que o poeta divisava no horizonte. O texto, poema número 1, depois da 1000ª noite, evidencia o prenunciar da aurora da liberdade.
Quando a noite avançar mais, e as corujas tatuarem com o seu canto as paredes do abismo. Quando a noite avançar mais, e a treva duelar com olhos defuntos. Quando a noite avançar mais, e os ponteiros pararem, copulando na fronteira das putas e dos boêmios, então eu soarei meu corno inglês, para atrair as corças derradeiras, e do pasto noturno elas virão, para comer a aurora em minhas mãos. Se cartilha do bem sofrer com lições de bem amar, não revela todo o vigor, a autenticidade e pujança da produção poética de Farias de Carvalho, tal não é o caso do Pássaro de Cinza, uma das obras mais intensas, sinceras e enigmáticas. É a obra-prima de Farias de Carvalho. Nela se realiza todo o seu vigor e talento de poeta, um dos mais sensíveis e humanos de nossa literatura. Em Pássaro de Cinza, Farias de Carvalho intenta o resgate de suas lembranças do passado corroído, das reminiscências da infância, perdidas na memória do tempo. O livro se divide em 3 partes. A primeira são as evocações às lembranças da infância, da juventude, do passado do poeta. A parte inicial se chama Baú Velho, e o primeiro de seus poemas lhe é homônimo, o que é bastante significativo. O baú da ideia de passado, campo silencioso onde se depositam as coisas já decorridas ou ultrapassadas. A memória seria um repositório, um baú onde se armazenam as lembranças, as reminiscências. E foi lá exatamente que o eu do poeta encontrou o seu mapa de sonhos. No baú velho do inconsciente, mexendo papéis antigos, achei um mapa de sonhos. Pedi emprestado ao tempo as minhas mãos de menino, sentei num chão de memórias, cruzei as pernas cansadas, abri a caixa de armar. Falei de novo com o tempo, pedi as pedras esparsas, juntei o quebra-cabeça, bati o pó e a saudade e comecei a jogar. Num balé de simetria, as minhas mãos de menino foram reconstruindo em sonho, mapa e distância, a geografia física da infância. A segunda parte do livro é intitulada Poemas do Povo. Compõe-se de textos com forte apelo crítico, tênue conotação política, plasmados por intensa densidade subjetiva. A matéria desses poemas não são lembranças, mas episódios diáfanos do cotidiano, muitos deles permeados por uma envolvente atmosfera de sensualidade. De um modo geral, são poemas que evidenciam os vínculos do poeta a seu tempo, a sua realidade. Ciclos da Poesia sublinha o conteúdo crítico da lírica de Farias de Carvalho, seu compromisso com a liberdade, com a verdade. A cantiga do poeta caminheiro entrou pelos porões do poeta estátua e acordou os cavalos de seu coche, que saíram troteando alexandrinos. O poeta caminheiro olha as coisas da vida e canta a poesia pura que há nas coisas. Pedra, poste, varanda, esterco fumegante, éguas em fim de tarde, baús cheios de infância, vigília, pasto de tempo e de memórias, rima pão com bigornas e martelos, suor com sangue e com revoluções. O poema A Moda do Poeta evidencia sua apreensão diante de um mundo destroçado pela guerra, escudado sob a face da hipocrisia e da mentira. O poeta, este sonhador incorrigível, sofre a dor do tempo, a agonia de uma época velada pela morte.
As mãos do mundo estão pingando sangue. Sangue no bico da pomba da paz. Sangue traindo a máscara dos homens e os fraques das reuniões convencionais. Em contraposição a esse mundo sufocante que o asfixia, esse mundo de fantasmas, de autômatos superficial, ele imagina um outro, projeção da utopia, do sonho de liberdade do homem. Nesse mundo só os homens que têm coração e sensibilidade entrarão. Já a nova república continua a atual evocação do sonho libertário do homem. Vou começar a construir meu mundo. Este que não suporto me asfixia. Os olhos já se cansam de assistir à mecânica dança dos bonecos. Por isto eu quero um mundo. Hei de cercá-lo com a alta tensão de sensibilidade da poesia inquilina do meu sangue. Nele entrarão apenas os eleitos, os que apanham as estrelas como rosas e as dependuram vivas sobre o peito. Na última parte do livro, Poemas Dedicados, o autor presta seu tributo aos poetas de sua predileção. Dedica poemas a Manuel Bandeira, Neruda, Drummond, entre outros. Número 5. Os poemas de Pássaro de Cinza são intensos, fluidos e possuem uma musicalidade tênue, agradável. O discurso poético de Farias de Carvalho projeta-se para o passado num esforço de recuperação da memória infantil perdida entre os escombros silenciosos do tempo. A infância é a expressão de um momento da existência, um hiato da vida em que se é feliz. É o lugar privilegiado da felicidade, da ternura que se perde pouco a pouco, amassada sob o peso do tempo em sua faina destrutiva, seu pingar corrosivo. Uma última observação sobre a obra de Farias de Carvalho nos conduz a uma reflexão sobre o nome de seu livro de estreia, Pássaro de Cinza. O pássaro é um símbolo dos estados espirituais do homem, do ser. O pássaro do poeta tem a cor cinza, o que traduz uma certa melancolia, um tom sombrio. É o oposto do pássaro azul, sonhado por pena forte, símbolo da felicidade. Enquanto o pássaro azul navega do futuro para o presente, anunciando as boas novas aos homens, a felicidade, o pássaro cinzento navega as vagas do passado em direção ao presente. Traz nas asas o silêncio de ontem, no bico os fiapos do passado com que constrói seu ninho. O pássaro de cinza é a ponte que liga o presente ao passado, elo de ligação do homem à memória esmaecida do tempo. Se não é possível voltar a ser criança, é preciso pelo menos não permitir que morram em nós as ressonâncias infantis. O sentir simples e alegre das coisas. Mas nesses nossos tempos sombrios, frios e duros, em que as pessoas se escondem por detrás de suas máscaras e destilam seus venenos. Quanto já se matou da generosidade e da humanidade do ser humano, da criança que um dia fomos, da qual não guardamos a mais tênue ressonância. O poeta projeta o seu espelho. Observe-se o texto, Menina do meu silêncio. Onde me pescas do fundo do mais fundo do meu ser, menina do meu silêncio? Há tantas crianças mortas dentro desses homens vivos, por que me prendes à mão? O que restou, caro leitor, da criança que fostes um dia? Quem sabe um pássaro de cinza? Faixa 1. Prólogo. Desses mortos ou casos esquecidos, chega-me agora o pássaro de cinza. De ontem são suas asas de silêncio, o seu bico pousado sobre a ponte.
Entre o vencido vale e o bosque a entrar, bica-me o peito onde marés antigas jogam restos de mastros e fantasmas desses velhos piratas que ficaram. Tatuados na penumbra de olhos idos e sem saber talvez do inútil intento, minha, há vazio do momento à espera, da comida, do sonho que ontem davam, essas mãos que se foram consumidas, nesses mortos ocasos esquecidos. Reticências. Baú Velho. Para Sebastião Noronha, Alfredo de Belmont Pessoa e Mário Ipiranga Monteiro. No baú velho do inconsciente, mexendo papéis antigos, achei um mapa de sonhos. Pedi emprestado ao tempo as minhas mãos de menino, sentei num chão de memórias, cruzei as pernas cansadas, abri a caixa de armar, falei de novo com o tempo, pedi as pedras esparsas, juntei o quebra-cabeça, bati o pó e a saudade e comecei a jogar. Num balé de simetria, as minhas mãos de menino foram construindo em sonho, mapa e distância, a geografia física da infância. Ladeira do mercado, pedras soltas, o mundo todo girando, rodando e rebolando, dentro da meia rasgada, quebrando vidraças, subindo as calçadas, o mundo todo inteirinho, amassado, sacudido debaixo dos pés do time. Trapiche antigo, molecada nua, dos barés, da Miranda, dos Andradas, até os moleques que moravam mesmo num batente qualquer, de qualquer rua. Saltos ligeiros, corpos gotejando, pingos de rio e pingos de desejos. Fúria que vinha inconstante e pura, nas entranhas e novas sensações das primeiras nervosas ereções. Quintal cheio de sol, linha zero esticada, mão ligeira melada, espalhando o cerol. Banda de asa no ar, braços fortes colhendo rabo e linha. Quedou! Bota outro medroso. Velha praça da Igreja dos Remédios, do Monsenhor Oliveira e do Mané Sacristão. Missa chata aos domingos, logo de madrugada, as beatas rezando sempre a mesma oração. Mané doido mascando, Monsenhor celebrando, os moleques roubando o vinho e o sagrado pão. Mas então, faltando pedras, como é que vou trabalhar? As mãos tristes do menino estão querendo parar, cansadas de tentativas, cansadas de jogo inútil. Acho que o quebra-cabeça vai ficar mesmo incompleto, sempre um espaço a sobrar, sempre uma pedra a faltar. As mãos gastas do menino já não podem continuar. Estão paradas no tempo, cheias de pedras lisas, de pedras feitas de nada, que não servem para jogar. Estão paradas no tempo. Ah, tempo, tempo malvado, tempo, você me enganou. Pedi o jogo emprestado, pedi as mãos de menino, mas juro que não sabia que você empresta sempre cobrando um juro tão alto. Vou fechar meu baú velho, carregue as caixas de armar. Leve as ruas, leve os dados, leve as pontes, leve as bolas, leve as torres dos castelos, leve tudo, tempo, leve. Só quero que você deixe, impressas aqui nesse mapa, de sonhos e de lembranças, as mãos gastas do menino, que já estão ficando longe, sujas de ocasos de infância, sujas de você também. Vou fechar meu baú velho, carregue as caixas de armar, leve as ruas, leve os dados, leve as pontes, leve as bolas, leve as torres dos castelos, leve tudo, tempo, leve. Só quero que você deixe, impressas aqui nesse mapa, de sonhos e de lembranças, as mãos gastas do menino, que já estão ficando longe, sujas de ocasos de infância, sujas de você também. Mas não me cobre esse juro, você sabe muito bem que eu não sei mais chorar. Faixa 2.
Que gosto estranho e triste de alamedas, de caminhos distantes e infinitos, de ecos perdidos de longínquos gritos, se desfazendo em sombras e em veredas. E que rumor de pássaros distraídos, amassando manhãs pelos planaltos, e o sonho do pastor armando saltos aos rebanhos do azul inatingidos. E o menino sentado na amurada, toca de estrelas mão de madrugada, pintando mundos nos vagões do cais. Ah, o menino mastigando o rio, sozinho, nu. Ah, o menino frio que não alcança nunca, nunca mais. Soneto 2º da infância. O poste. Poste da minha esquina de garoto, poste de ferro frio e enferrujado, onde piscava um lampião maroto, namoricando a noite no telhado. Onde o meu sonho infante pendurado armava esquadras nos canais do esgoto, e onde eu esfregava o calçãozinho roto, olhando as moças loiras do sobrado. Poste onde um dia pela primeira vez plantei um beijo breve dado à neta da Mariazinha preta lavadeira. Poste de ferro, poste enferrujado, de onde o meu sonho agora se projeta como a sombra sinistra do enforcado. Soneto 3º da infância. Guarda Cascavel. Ouço-lhe ainda o apito ao meu sonho. Seu cacetete agora dói lembranças, seus reticências. Como voltam cheios de lirismos palavrões com que ele nos xingava. Ah, cascavel de farda remendada, que empatava aos domingos de sol quente, que não deixava a turma irreverente jogar bola de meia na calçada. Se voltasses, veria espantado como anda por aqui todo mundo mudado, e como agora o jogo é diferente. Já temos qualquer miolo na cachola, somente agora nós somos a bola, e o molecão do mundo chuta a gente. Soneto 4º da infância. Padre Agostinho. Farias! É sua voz que volta, fonte borbulhando saudades indormidas. Abre aspas. O Senhor fica de castigo até surgir o brilho da primeira estrela. Fecha aspas. Abre parênteses. Era de ver-se o pátio inteiro cheio da matula irrequieta dos alunos. E logo após, ó mágica saudável. O babieca, silêncio, psiu, silêncio. Fecha parêntese. Padre Agostinho, neste meu soneto, beijo-te as mãos, e o galo que a sineta fez-me na testa um dia está dizendo que eu continuo ainda, meu amigo, pelos pátios da vida de castigo, à espera longa da primeira estrela. Soneto 5º da infância. O Vasco do Guarani. Seu Vasco, eu tenho só 500 réis, deixa eu entrar? Eu vou para a galeria. Reticências. Ele encuicava as mãos, caíam os níqueis e a meninada aos empurrões subia. Quanto garoto lhe ficou devendo o sabor, deliciosas emoções dos primeiros encontros com os cowboys, tiroteando em cavalos e em vagões. A vida, Vasco, é como o teu cinema. Uns têm bilhete inteiro, outros têm meio. A maior parte, fora, sem bilhete. E o mais duro, abre parênteses, o mais triste, fecha parênteses, é que entre os donos das plateias imensas deste mundo existem poucos, muito poucos Vascos. Soneto 6º da infância. A primeira namorada. Como pássaros brancos que voltassem de uma estranha região de coisas mortas, as tuas mãos, Teresa, em meus cabelos, vieram ninhar saudades esquecidas. Deixa eu tê-las nas minhas. Vamos juntos passear velhos domingos de outros tempos, fazer a turma toda roer de inveja quando eu passar contigo pela praça. Repetiremos tudo novamente. Eu, orgulhoso, comprarei sorvetes com os 10.000 réis contados da semana. Ficaremos depois no velho banco, sem dizer nada, nossas sombras juntas, como duas saudades que se achassem. Soneto 7º da infância.
o Mané sacristão. Tudo parece murmurar teu nome, Mané, no templo antigo dos remédios. O turíbulo, os bancos, os altares, tudo sabendo a ti, a tua presença. Diabo, que esses moleques só me servem para emporcalhar a igreja, monsenhor? Ou o senhor manda essa canalha embora, ou vá buscar um sacristão no inferno? Acredito que agora, quando a noite desce, envolvendo a nave, todos choram pensando em ti. E até Jesus, subindo a torre antiga, silenciosamente vai saudoso pedir ao velho sino que te chame de volta novamente. Faixa 3. Canção quase para meu menino. Tuas pequenas mãos de ontem vieram desenrolar o meu silêncio. Estou escorrendo tardes, estou banhado de verdes, estes vales que corremos. Eu era tu saías de dentro do que eu era, querendo prender nos dedos esses futuros que agora mortos estão passados. Tuas pequenas mãos de ontem estão pousadas, menino, nessas janelas, canteiros, onde adormecem caladas essas rosas, essas asas, onde os rios que bebemos, com relva e com madrugadas, descem já quase secos em gotas, pingando, mudos, reticências. Tuas pequenas mãos de ontem estão cansadas como estou também. Toma o fio do silêncio, bebe estas últimas gotas e me leva mergulhado até boiar com teu pelo nas fontes que se esqueceram de seguir meus passos velhos. Vamos voltar devagar com tudo que foi pisado nessas andanças, batido por essas botas do tempo. Vamos que me repasso e me digo e me repito dessas palavras vazias. Vamos, toma as tuas mãos e fecha as minhas janelas, que estou pesado e cansado, enrolo meu silêncio e me carrega de leve nas tuas mãos. Para esses países todos onde te deixei, dormindo no bojo das antigas luas, vamos, eu estou cansado, vamos que eu quero dormir. Poemas do Povo, para Alberto Amorim. Elegia que a tarde editou. Elegia sem cor, que não tem cor. Essa ausência brutal e sem motivo. Gosto de morte, Elsa, que não vivo, longe do gosto bom do teu amor. Tudo ausente de mim, pois só contigo tinha a vida ao alcance do meu tato. Amor livre de alcova, amor de mato, cheirando a relva a cajueiro antigo. Ah, nossas fugas nos domingos quentes, desculpas secas dadas aos parentes na hora triste da volta do passeio. Reticências. E ninguém desconfiava, Elsa, que os frutos que eu dava em colher eram teus seios, que eu plantava nas mãos como 2 lírios. Ciclos da Poesia, para o pioneiro Luiz Bacelar. A cantiga do poeta caminheiro entrou pelos porões do poeta estátua e acordou os cavalos do seu coche e saíram troteando alexandrinos. O poeta caminheiro olha as coisas da vida e canta a poesia pura que há nas coisas. Pedra, poste, varanda, esterco fumegante, éguas em fim de tarde, baús cheios de infância, vigília, pastos de tempo e de memórias, rima, pão com bigornas e martelo, suor com sangue e com revoluções. O poeta estátua lima a teimosia, contando os dedos no compasso lento dos cascos que se perdem na poeira. Olhos sujos de tumba e na lapela. A identificação, uma lira doirada, comprada ao joalheiro que jurava ter conhecido Olavo Brás Martins, dos Guimarães Bilac, e que também nas noites de luar fez belíssimos versos decassílabos, rimas em ir, em er, em or, em ar.
O poeta caminheiro, quando passa, com vales no seu peito e vacas dentro deles, pingando leite e sonhos pelas tetas, fumegando dragões de roda e esteira, plantando aeroportos nas tranças da lua, durante as serestas de violão elétrico, embulindo BI em vez de empadas, e em lugar da Pascoal e da Colombo, inventando Pascoales e Colombos, em novas, incessantes descobertas, quando ele passa, o poeta caminheiro, sujo, menos de rima, mais de poesia, o poeta estátua baixo pincinês, inventa uns olhos tristes de penumbra, e fala, a palavra se esforça em ser metrificada. São uns loucos, uns burros, uns sacrílegos. A beleza do verso está nas rimas, na contagem das sílabas cantantes, na imagem, na grandeza do tesouro, que nos chega ao final, na chave de ouro. Poesia, para mim, não passa disto. Versos rimados, métrica de cantante, filigranas e luas, sóis e adiante, e fecho eterno, o fecho deslumbrante. O poeta caminheiro, o olhar perdido, pastando os planos do porvir incerto, plantando chaminés nos versos fumegantes, apanhando poesia nos instantes que passam, perdendo-se em distâncias, falando de cebolas e tomates, que tem tanta poética ou mais quanto as estrofes, cheia de olhos profundos, as mãos alabastrinas, exaltando Carlitos, seu bigode, sua cartola e muito mais que isso, suas botinas, que têm mais poder de alcance para o sonho que a bota de 7 léguas, descobrindo beleza até longe, que nem uma estátua de mármore se viu. O poema termina aqui, forma imperfeita e rude. A chave de ouro, amigo poeta estátua, deve andar caducando por aí. Indico antologias empoeiradas. O antiquário chinês Lin Tei Mo Sia, Linteymosia, ou as frases latinas retumbantes que balançam penduradas dos milênios, dos mausoléus, museus e academias reticências. Meu cavalo chegou. Meu cavalo chegou. Abre parênteses, memória e nuvem, fecha parênteses. A aurora derramada sobre a crina. Meu cavalo chegou. Fome de tudo, estou também. Engoliremos mundos. Meu cavalo chegou, e pressentidos os caminhos me espiam de suas rédeas. Meu cavalo chegou. Há quanto tempo gasto-me em pés e olhos nessa espera? Meu cavalo chegou. Eu despertava quando o velho falou-me dos seus cascos e a poeira garantiu-me sua presença. Meu cavalo chegou. Cumprir-me-ei. Tanta gente cansada nessas cruzes. Meu cavalo chegou. Mortos, montai. Reticências. Faixa 4. Soneto. Este momento é o meu. Estes demônios, pendurados na tarde, me lancetam, para o que o prenda. Acordam meus dragões, guardas de febre e de fogo. Vou sair. Reticências. Quanta coisa lá fora, quanta rosa e nenhum pousado no jardim. Quantos braços e pernas se chocando e o vale anfitrião sem convidados. Reticências. Chamo alguém, volta um rosto, 2 punhais luzem seus olhos? Ou apenas eu que inventei ferido? Nada feito. Puxo, converso, grito, corro, pulo. Ninguém responde. Vão pisar a rosa. Eia, dragão! É hora. Devorai-os. Estou vindo de longe. Estou vindo de longe. Minha boca queima o sal dessas lágrimas de ontem. Levo para esses bosques esta sombra do que fui e o silêncio em que me busco. Sigo banhado dessas águas mansas que me surgiram fonte. Quando a aurora eram meus olhos, esses mesmos que hoje lutam ainda por sê-los, embora cinza.
seja o sulco dos passos que ficam e seguro na luz da única estrela, abre parênteses, a que ficou das minhas noites mortas, fecha parênteses. Cumpro o destino desses meus caminhos, este cansaço de bater às portas, nessa velha procura de mim mesmo. Nessas horas vazias, carcomidas. Nessas horas vazias, carcomidas, como a jaqueta do velho mendigo, que ausente está dormindo junto ao poste, que me foi mastro quando meu veleiro ancorava com a lua nas esquinas, sinto que devo frequentar mais eu. Minhas palavras que estremece o arco, retesado de amor para o disparo. Sinto que devo me calçar das botas, que o mendigo esqueceu nos amanhãs. E ainda estão por chegar e me correr, de mim para mim mesmo, e então depois flutuar sobre o canteiro, sobre o muro e plantar essa rosa na calçada. Pesadelo. As praças do meu sonho erigem forças, de onde se lançam corpos reteseados. Corpos que ora não são, e são apenas cabeças com meus versos desenhados. Guilhotinas retinem, rangem porcas, guilhotinando estrofes mal-nascidas. Racham-se os cantos, abrem-se feridas, brotam olhos nas chagas me fitando. O carrasco maneja os instrumentos. Grito que pare, arranco-lhe o capuz. E o meu rosto acontece no seu tronco. Diz que sou eu, entrega-me a sentença. É um poema ainda em branco e traz, no fim, o meu nome gravado, escrito em sangue. Faixa 5. A moda do poeta. As mãos do mundo estão pingando sangue. Sangue no bico da pomba da paz, sangue traindo as máscaras dos homens e os fraques das reuniões convencionais. Flores, bandeiras, atas e cartolas, congressos, excelências, comitês, e sempre a sombra do jaguar pairando dentro dos olhos e das intenções. Foi por isso que o poeta pendurou como um broche de amor fora do peito o coração pulsando na lapela. Quando os homens fizerem como o poeta, poderão relaxar a vigilância. O ódio não vinga em corações expostos. Acorrentado de silêncios velhos. Acorrentado de silêncios velhos, meu grito se fez lua e me passeia. Vestido nas roupagens dessas noites onde pastam os meus sonhos como ovelhas. Às vezes pendurado dessas horas que se acendem de faces e de bocas, nesse ofício de mago e serralheiro, rompe algumas algemas e quem sabe, por um cochilo desses anjos negros, inventa e monta essas palavras todas que me batem no peito como patas. Essas palavras que me chegam, fiapos de lua e sangue e carne do meu grito acorrentado de silêncios velhos, reticências. Soneto. Sinto que estou amanhecendo. Sinto que a noite já não é tanta. Estrelas só a d'alva, a mesma que acabou de agorinha nascer dentro do verso. Amanhecendo, amanhecendo, dia. Há tanto tempo grudei meus olhos na ponta de meus dedos e meus dedos joguei dentro do tempo. Há tanto tempo... Reticências. Tudo por ti, buscando por ti, que estava tão escuro fora e dentro de mim, tão sem luz, tão sem luz, tão sem rota. Reticências. E como é bom sentir que te aproxima, sentir de volta olhos, dedos, braços, nesta paz, neste gosto, assim de aurora. Faixa 6. A Nova República. Vou começar a construir meu mundo, este que não suporto me asfixia. Os olhos já se cansam de assistir à mecânica dança dos bonecos. Um botão e o sorriso encomendado rasga a máscara fria do fantoche. Outros botões e seguem-se outros gestos na estúpida intenção preconcebida.
Por isso, eu quero um mundo. Hei de cercá-lo com a alta tensão de sensibilidade da poesia inquilina do meu sangue. Nele entrarão apenas os eleitos, os que apanham as estrelas como rosas e as dependuram vivas sobre o peito. Meu outro mundo. Há entre mim e o mundo que me cerca um outro, diferente, mais perfeito, cheio das coisas simples, puras, rosas, estrelas e crianças saltitantes. Nele não cabem marcos nem bandeiras que justifiquem ódios e agressões, nem tambores de guerra, nem canções para marcar o pássaro de assassinos. Porque meu mundo é um supermundo, reino dos que encontraram a fonte e se banharam de amor, de graça e se fizeram puros. Dos que têm o poder pela renúncia de receber um golpe e devolvê-lo sob a forma de um beijo e de uma flor. Canto negro. Este clamor que o vento traz na voz e chega a derramar-se no silêncio, este sacolejar de mãos ossudas, crispadas sobre o tempo e sobre os mundos, este berrar de pequeninos seres grudados nesses peitos que já foram, este bater de corpos mulambentos chafurdando na lama dos prostíbulos, este é o canto dos injustiçados. Tremei, senhores donos do universo, que ele, vindo no bojo destas noites, que dormem podres nos porões da história, vos tragará, para explodir depois, na madrugada nova, que já tarda. Reticências. Faixa 7. Mensagem do amanhã. Essa aurora que vem será dos puros, dos bem-aventurados loucos de hoje, dos que trocaram o paletó de carne pela túnica azul dos infinitos. Esta aurora que vem será dos poetas, estes feitores mágicos de mundos, galopadores das palavras vivas que serão a estrutura do amanhã. Essa aurora que vem cairá das mãos desses pálidos anjos que andam à noite tatuando mensagem nos espaços. Essa aurora que vem, magicamente pulará da cartola de Carlitos com a chave de amor do mundo novo. O poema. Entre o sonho e a vivência se engravida a mente das regiões das noites mortas. As auroras de fogo ressuscitam e surge o sol e é dia na memória. Cânticos, fontes, vales, madrugadas, calma de lagos e fúria de oceanos. O instante se dispersa como raio que só deixa de si o eco perdido. E, menos para o gosto de outros olhos, mais para o paladar do eu que comanda, o poeta tenta aprisionar um instante. E se consegue, artífice divino trabalha como um mágico a palavra e o poema nasce, e é vida e é mensagem. Minha palavra lanço a quando é hora. Minha palavra lanço a quando é hora de percorrer-me em sua consciência. Presença de pureza não tocada no andaime de silêncio e carne e alma. Digo sem me dizer, falar somente pelas bocas que habitam meus ouvidos. Lábios sem substância de outros olhos e lábios só. Nunca se soube asa. Assim, transmito sem fazer procura do que me vem por nuvens e caminhos, o que me passa e ganha-me em eterno. Transmito apenas, abre parênteses, ponte construída pelos toques do Deus que me visita. Contento-me em ligar estes abismos, reticências, fecha parênteses. Soneto. Lá se vem novamente, abismo e sonho e frágil ponte que se faz mais frágil, quando flutuada em interrogação, acordar como se não estou dormindo? Não estou? Então loucura deve ser, loucura que se sabe não se basta, e que por não bastar-se e se saber somente é. Ah, esse velho anseio! Não houve fonte que não recebesse meu chamamento. Nem tão pouco vale que não sentisse em si meus pés de mundo. E fonte, e vale, e abismo, e sonho, e ponte se quiseram em mim. E por que então será que não me sei
profundamente. Grande evocação. Sementes do meu silêncio germinai. Há um poema tatuado na epiderme deste minuto de consolação. Sinos do meu abismo redobrai. Pelas pontas de praia da memória o mar está arrumando os seus defuntos. Rosas do meu canteiro florescei. A tarde inventou mãos e está tecendo cestas de sonho para vos colher. Velas do meu navio enfunai. O vento recadeia nesses convites que as ilhas e as sereias nos enviam. Luas do meu início descobri-vos. O bosque devolveu-me ao lago antigo, podei-vos refletir tranquilamente. Cinzas dos meus ocasos reacendei. Trago um feixe de versos sobre os ombros para o fogo do velho encantamento. Portas do meu palácio, descerrai-vos. Venho de sal e pedra e de silêncio, menos eu e mais o mundo e mais eterno. Faixa 8. O maior poema. O maior poema do mundo é esse que estou ditando pela boca que não tenho, ou se tenho, ninguém vê. Vale a palavra muda que inventei, mas não disse. Vale o anjo nadando com as asas sujas de nada. O nada que sabe tudo, mas que esta boca que tenho não pôde ainda provar. Onde andará minha boca? Não esta, porém a outra, que o meu Senhor me mandou, quando eu nem ser já me ia, fazendo o que agora sou, e que temo em não saber? Fica a palavra muda, ficam as asas do anjo, e fica o céu por escrito, olhos que se existem, que leiam. O poeta. Poeta? Não sei se sou. Será que é porque escrevo nesses papéis de boteco onde os números pintam o rosto, a alma e os bigodões do merceeiro, seu Joaquim? Ou será ainda porque outro dia me encontraram falando com o pato negro na piscina do jardim? Não sei. O que sei apenas é que a noite já chegou e os patos do Lago Manso estão chamando para o jantar das estrelas. Reticências. Equívoco. Das curvas da noite imensa surgiram caminhos loiros, e minhas mãos inquietas bailaram ritos estranhos, pensando que tu chegavas. Mas não eram teus cabelos, nem teus braços, nem teu colo, nem tua boca, nem nada. Era o mesmo engano frio de mais outra madrugada. E minhas mãos recolheram todos os gestos inúteis. Fiquei na mesma vigília, o orvalho pingando mudo, dos meus dois olhos ausentes. Reticências. Poema. Não importa que a ninguém comova o espetáculo da rosa se despetalando. Eu chorarei sozinho e tecerei outra para plantar no meu silêncio. Não importa que passem os maldizentes rindo dos pés da minha mesa torta. Haverá sempre água fresca, um prato limpo e aberta toda a vida à porta. Não importa que ninguém mais creia na mensagem da brisa da manhã. As madrugadas sempre me acharão namorando as estrelas derradeiras. Não importa que os homens aproveitem as curvas para lançarem-me os punhais. Terei sempre um poema reservado para lavar os golpes e as feridas. Não importa que ninguém mais ouça a cantiga das fontes e das aves. Sigo sempre de azul, carregando um ninho em cada ouvido, em cada mão. Não importa, afinal, que não importe a ninguém o que devia tanto. Invisível irei até o fim, para o meu grande encontro em outros olhos. Reticências. Faixa 9. Menina do meu silêncio. Menina do meu silêncio, pousada em gesto abstrato sobre a palavra defunta que morreu sem ter vivido. Além da estrutura frágil do minuto não chegado, de que estranha tessitura fiaste a rede do sonho. Onde me pescas do fundo, do mais fundo do meu ser. Menina do meu silêncio, há tantas crianças mortas dentro desses homens vivos, por que não me prendes a mão? Faixa
10. Inefável. Estas asas de pássaro ferido que à noite me plantou no pensamento vieram acordar o meu desejo antigo de saber tudo apuro. Este humanismo do inefável momento que não toco e que se alcanço em sonho não traduzo, esse humanismo é a fonte silenciosa que escorre do meu verso e ninguém sabe. Dor de saber que sinto tanto e nada de conseguir fazer com que outros sintam a tristeza que há numa asa morta. Dor de querer pegar as coisas nas mãos do mundo, mergulhá-las na fonte e fazer algo assim puro e simples como um ninho. Poema. Eu vou plantar meu coração na noite e esperar que a mágica dos poetas ressuscite as auroras esquecidas. Eu vou plantar meu coração na noite para que então todos os caminhantes, todos os náufragos perdidos, todas as naus de velas rotas saibam de longe que a rosa é a bússola de amor que está faltando na caravela atônita do mundo. Epitáfio. Quando eu tiver que baixar sem escafandro ao mar, onde o vento nunca sopra, para enfunar as velas do regresso, que venha um poeta, abre parênteses. Se não houver, um louco mesmo serve, fecha parênteses. E não pense em fazer um epitáfio. Peça apenas à noite, que pendure uma estrela no meu túmulo. Faixa 11. Poemas dedicados. Tentativa de poema para ti, bandeira. Alô, menino, menino, sempre. Me acordei com você agora mesmo, puxando mansamente, agora mesmo, um barco de papel. Agora mesmo no rio que inventei, agora mesmo, no meio da rua 7 de setembro, nessa minha longe de tudo cidade de Manaus. Interessante, você que diz que tem 70 anos, tinha um olhar assim de quem tem tempo de sobra para esperar o tempo, sem ter nunca sentido em tempo algum a marca velha desse mesmo tempo. E a rua inteira se empenhou de ti. Capiberibe, Capiberibe, Recife sem nenhuma geografia, e que de olho conheci tão pouco, inteiro, sem faltar nenhum pedaço, veio cair. É mágica das tuas? Nessa coisa que o homem e a anatomia chamam de coração, e para nós, nome nenhum pode ser. Humano, não. Bate, se dana, pula desse jeito quando se esbarra nessa outra coisa que não sei quem falou que é poesia. Isso que fazes tão divinamente, ou como dizem aqui gostosamente, pai d'éguamente, irmão, pai d'éguamente. Poema, menino sempre, poeta, eu só queria poder, me largaria bem para mais alto numa estrela qualquer, no cocuruto da tua estrela da manhã, e lá teceria uma rede, teus poemas, só para poder ficar tranquilamente cumprindo essa missão que Deus só dá para os grandes eleitos como tu, ficar pescando, pescador, pescando, pescando a dor dos outros pelo mundo. Através do silêncio. Meu pai, hoje à noite me trouxe uma vontade imensa de falar contigo. Talvez seja o despeito de assistir a tantos conversando com seus pais, talvez seja a saudade, talvez apenas um desejo ditado pela noite. Todavia, seja qual for o motivo, o certo é que desejo tanto conversar contigo, tanta coisa te contar, meu pai. Ah, desde aquela terça-feira fria que te foste nos ombros daqueles homens de preto, tanta coisa aconteceu. Não sei se alguma brisa de fim de tarde, se alguma nuvem perdida já te disse que sou poeta. Talvez já tenha sabido. Creio que de onde estás é mais fácil falar com a brisa e o silêncio. O que penso não sabes. É como é duro ser poeta. Imagina que isso ainda não deixou de ser para os homens, para o mundo, sinônimo de boêmio e vagabundo. Ah, que vontade de sair contigo, minhas mãos nas tuas mãos, te mostrando a todo mundo, gritando para toda a gente que te soubesse, que te
teu filho é poeta, e não ficaste pensando que ele era louco ou inútil, que tu soubeste que teu filho é poeta, e apesar de morto como estás, o compreendeste mais que a gente viva, que está bem mais morta do que tu. Vamos, meu pai, vamos olhar as rosas, e já que ninguém mais cuida de rosas, vamos juntos, meu pai, adubar os canteiros, que não há mais perfume sobre a terra. Olha, os homens devem estar dormindo. Vamos sair fazendo susto aos homens, talvez assim o medo os recupere. Vamos fazer barulho, pai. Traze contigo uma porção de fantasmas de crianças, dessas que morreram de frio e de fome, para chorar no coração dos povos. Vamos, meu pai, vou ficar te esperando. E é para que sintas mais o meu pedido que eu estou escrevendo este poema. E com tanto carinho e amor o escrevo. E hás de ler quando vier a madrugada, num esforço de estar junto de ti, minha mensagem, pai, viva, gravada no coração da estrela da manhã. Soneto para Pablo Neruda. Beijo-te as mãos, irmão de supermundo, como faria ao sol, ao céu, a um Deus, e me banho de amor em cada aurora, na fonte que se esconde do meu canto. Os continentes, sinto-os na corola da camélia plantada no infinito por ti, por teu carinho, mensageiro da madrugada que demora tanto. Ah, se tivessem os homens todos olhos para te ver como te vejo agora, além dos muros internacionais, certo veriam as tuas mãos aladas, abertas sobre as nuvens, como pétalas da rosa branca universal da paz. Faixa 12. Soneto para Carlos Drummond de Andrade. Reinventaste Carlitos. Na vigília ele plantou o bigode do teu poema, porque adubo era o verso, veio a flor, deu fruto e alimentou nossa família. Todos os cegos viram luz, a dor deixou de ser trancada na cartola. Almas e bocas de penúria extrema comendo em teu banquete universal. Dá-nos mais, nossa fome é milenar, dá-nos mais pão, dá-nos mais luz, mais ar, que sufocamos cegos e submersos. Dá-nos a mão e guia-nos à escola. O mundo espera o teu cartão postal. Somos enfermos. Dá-nos vida. Versos. Soneto para Nicolás Guilhem. Pois é, Guilhem, o nosso bem-amado negro Simão Caraballo ainda vive engolindo essas velhas luas frias e as madrugadas, mas nenhum café. Também seus pés, Guilhem, que vêm de longe, como tu sabes, esses pés de negro não são mais negros, rubros são agora, de sangue que lhe veio das feridas, e em ódio se coalhou dentro dos olhos. Pois bem, irmão sempre lembrado, agora é arrancar dos ombros de Simão as patas do ginete, e depois da rosa, do café, estarem ganhos, podemos dormir. Teremos feito. Carta ao poeta Jorge Tufik. Vejo-te todos os dias venho e tenho a graça dos teus versos. Assisto todos os dias como crente devotado ao ritual dos teus poemas. Morrendo em cada poente, todos os dias me invento no cristal das tuas fontes. Agora sinto que devo, antes que chegue o ocaso, criar um longe falar-te como não posso quando estou junto de ti. Temo sempre que teus versos despertem durante os ritos e fiquem tristes contigo ou não me entendam, pensando que eu sou sacrílego. Assim, durante o silêncio, não dos homens calados, que nunca estão plenamente, mas o dos versos dormindo no coração dos poetas, senta na tua varanda, esquece o vulto e os pássaros, tira uma rosa do tempo, sente o perfume longe e pensa, as minhas palavras que eu quero que cheguem a ti, calmas como as manhãs,
puras como os regatos e sinceras como os salmos. Vi-te crescer nas mãos a rosa que tu plantastes, nesse caminhos do eterno. Vi os teus banhos nas fontes onde o cristal te moldou e te fez manhã no tempo. Vi-te mirando o lago, onde te nasceu do sonho o marco da descoberta. Vi-te atendendo ao chamado das estrelas tuas irmãs. Vi-te à mesa do banquete traçando rotas na taça. Vejo-te desde que as auroras te inventaram, e ambos nos encontramos antes de qualquer começo. Por isso é que fiquei triste quando outro dia faltaste, fugindo em vão de ti mesmo, ao rito que eu te pedira fosses celebrar por mim. Ah, se os seus versos soubessem, creio que ficariam muito mais tristes ainda do que eu e a menina que inventastes e vive ainda, porque se alimenta em teus poemas. Não deixes uma outra vez vazios o altar e o templo, os fiéis mudos, saindo à falta do celebrante. Não te esqueças que no altar a luz não se deve apagar, não deve a rosa murchar, fiéis deixe de rezar. Só porque um sacerdote, durante a consagração, viu mais vinho do que pão, bebeu para embriagar-se e se esqueceu da oração. Termino aqui meu abraço e um pedido. Não tomes vinhos estranhos durante as horas sagradas. Por dever tem teus rebanhos, poesia é teu trabalho. Do velho amigo de sempre, Farias de Carvalho. Faixa 13. Sonetos ao poeta Sebastião Noronhas. 1. Teu santuário de tempo e de memória, tão cheio de ti mesmo da tua infância, surgiu para o meu céu de horas distantes como a estrela mais bela da saudade. Lendo os teus versos, uma criança triste, de olhos ainda mais triste que as novenas, rezou comigo preces esquecidas e me banhou de paz e de lirismo. Hoje, em cada vigília, ela retorna, acende as velas, reza o terço e planta no jarro rosas frescas de esperança. E um milagre se faz, eu ressuscito porque senti que tu me mantiveste sobre os homens. Poeta, entre os homens, criança. 2. Meu velho, do sal e da esmeralda, tudo em puro que vês desses teus versos. Eu vi chegar mais vivo e mais real o meu sonho marujo e vagabundo. Neste mar que contaste, esse teu mar, todo sabendo a busca e a descoberta, banhou os pés já feitos de miragem do capitão menino do meu ontem. E despertou, e ele agora humano, de peito nu na praia antiga, à espera desses barcos de ocaso que retornam. E pouco a pouco, coalha-se o teu verde, das caravelas de papel que trazem o sonho e as almas dos meninos mortos. Carta ao poeta Paulo Monteiro de Lima. Paulo. Ontem, quando o menino de olhos fundos abriu minha mão ossuda e pequenina e disse: moço, eu tô com fome. Senti que tu estavas ao meu lado, senti porque chorei e minhas lágrimas vinham com o gosto quente do teu pranto. Vi os teus olhos nos olhos famintos do menino descalço esfarrapado, de mãozinhas abertas como lírios, que estivessem morrendo, murchos, frios, sem adubo, sem sol, sem primavera. Vi meu irmão, tua revolta muda atravessar os campos do infinito para morrer aos soluços impotente aos gritos que ficaram em minha garganta. Paulo, como tu viste ontem, meu amigo, depois que tu partiste, este mundo canalha não melhorou em nada. As crianças andam ainda chorando nas esquinas, há mulheres parindo nos prostíbulos, os mendigos expondo suas ruas, as vitrines ambulantes da miséria, das chagas abertas dos escarros rubros, da cor dos olhos calados. E uma porção de fracos e cartolas, de buchos barrigudos e burgueses, toma conta de tudo. A dor é a mesma, o saque é o mesmo, as máscaras se inventam sempre mais cretinas.
Luto, miséria, dor, lágrima, fome. Por isso, Paulo, resolvi te escrever esta mensagem simples que, estou certo, lerás entre o convívio das estrelas, dos bons e dos eleitos. Meu amigo, tu estás mais perto de Deus, portanto, pede a Ele, tu que és poeta, pede que, se não fosse possível consertar esse mundo de ódios e de crimes, de homens que exploram outros homens, que inventam guerras e carnificinas para negociar com a vida alheia, que Ele acabe com tudo, que Ele arrebente de uma vez com a bola, que os homens não se lembram mais de Deus, que Ele incendeie a jossa toda, pois depois tenho certeza que os que foram puros, os que sofreram, que nunca zombaram, das crianças magrelas que têm fome, que nunca lançaram luto em lar algum, que foram puros porque foram bons, hão de sentir a paz da eterna luz, da madrugada que não finda nunca, e reserva para mim, meu bom amigo, um lugar onde eu fique junto de ti, e que tenha um jardim, uma roseira e uma estrela ao alcance das mãos. Poema A Menina do Canteiro. Sebastiana, traze um buquê, por que te demoras, vaca? Não sabes que hoje é o dia que a senhora vai casar? E era assim todos os dias. Quando não casório, certo era um baile ou batizado, e quando o sol se acordava com cara de boêmio astral, já encontrava Sebastiana colhendo luas e sóis nos quadrados do jardim. E nunca sabia o sol distinguir corretamente, mesmo com o fogo nos olhos, a Sebastiana da enxada e a enxada da Sebastiana. E quando as mãos magrelas, ela acariciava as flores, os cravos, as açucenas, as papoulas, as camélias, as rosas e as margaridas, as violetas gentis, havia um estremecimento pela seda das corolas, pelas pétalas macias, as flores já conheciam as mãos ossudas e frias da menina Sebastiana. Não eram mãos perfumosas dessas princesas de bosque que moram dentro dos versos dos poetas dos olhos fundos. Eram mãos de unhas compridas, sujas de lama e de estrume, mãos que traziam o humus da terra que cultivavam. Mãos negras cheias de calos, da ossada furando a pele, mas eram mais milagreiras as mãos de Sebastiana que muito santo de altar. Pois aquelas mãos nerventas, maltratadas, mal cheirosas, é que se multiplicavam pelos canteiros da terra nas cores e no perfume das bonitas e das rosas. E quando a patroa gorda, bruxa amada à sua infância, berrava por um buquê, as mãos de Sebastiana choravam, carícias mudas, cortando os cálices delgados. Os meus sonhos, o seu mundo, os seus pais, os seus irmãos estavam ali no jardim. Seus navios de brinquedo tinham formas diferentes, proas de foices agudas, mastros de cabos de enxadas. As bonecas, elas as tinha, vestidas as sedas mais raras nas flores do seu canteiro, e os muros altos eram torres do seu castelo encantado, do castelo ou do presídio, que em rosas lhe arrebatava o sangue novo das faces, e quanto mais definhava a menina Sebastiana, mais crescia e mais florava a terra do seu jardim. A terra que dava as flores, que assim a patroa vendia para os fidalgos granfinos que davam moedas doiradas, que a Sebastiana não via. E quando às vezes piedosa custava colher os ramos, como uma mãe que prolongasse a vida em jogo de um filho, o peixe-boi da patroa rasgava-lhe o couro nu, traçando canteiros vivos na pele de Sebastiana. E nunca as flores ouviram, nem sequer por um momento, uma queixa ou um lamento dos lábios de Sebastiana. Parece até que a menina tinha medo que os canteiros, se a vissem chorar, chorassem também, perdendo a cor e o brilho do pranto. Um dia Sebastiana rolou com a enxada no chão e, abraçada ao cabo nu, mastro do seu veleiro, partiu para a grande viagem. Não houve berro nem relho que a erguessem mais da terra, e da boca desdentada, como de um vaso de barro partindo em cacos imundos, nasceu-lhe a única flor, que veio espontânea só, sem peixe-boi nem trabalho. Uma papoula vermelha desfez-se em pétalas de sangue, no peito amargo e ossudo da menina Sebastiana. Fim do livro.
Pássaro de Cinza, Farias de Carvalho. Coleção Resgate, editora Valer. Este livro foi gravado nos estúdios da Biblioteca Braille do Amazonas em 31 de agosto de 2005, mediante autorização da editora, sem fins comerciais. Este trabalho é dirigido ao portador de deficiência visual de acordo com a Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998. Este livro foi gravado originalmente em fitas cassetes, podendo apresentar perda de qualidade. Remasterizado e digitalizado para CD. Produzido nos estúdios da Biblioteca Braille do Estado do Amazonas. Gravado sem fins lucrativos. Para uso exclusivo de deficientes visuais. Sendo proibida a venda, comercialização e reprodução. Edição e montagem, Eliana Monteiro. Locução de Sandra Amazonas e Regina Okamura.